Olha o sol indo embora, galera. Tá extremamente frio aqui em Ohio. Hoje é quarta-feira. Não sei o dia exato. Pera aí, o casal fazendo um cardiozinho. Frio, fãs. Até que tá calor comparado ao dia que eu cheguei. Tá uns 10 graus hoje. O dia que eu cheguei tava menos 2. Depois foi pra menos 1. Depois começou a chover. Depois foi pra 4, 5. E hoje tá 10, 12 graus. Solzinho indo embora, mas ainda tá frio. Para nós que moramos no Brasil, né? Seguinte, rapaziada, a Casa Maromba sempre, desde o início, teve a criação pensada em musculação, em pessoas que treinam, e também o lado dela voltada para as pessoas que streamer. Quando eu montei a Casa Maromba, eu já montei a bancada para receber pessoas streamers, para receber pessoas que queiram morar ali, para fazer streamer, para trazer a galera do game para nossa casa. Game é um esporte, stream é um esporte onde você joga, tem competições, tá hypado o game no mundo e no Brasil não é diferente. Eu fiz um convite para uma streamer, né, que eu vi ela no Instagram, só que eu fiquei admirado, mano. Depois que eu fui olhar um pouquinho, eu só conheci ela do Insta. Quando eu fui olhar os vídeos dela, mano, eu me deparei com uma... Fiquei surpreso. Eu fiquei surpreso. Ela é trans, mano. Ela é trans. E eu fiquei muito surpreso, porque antes de eu saber que ela é trans, eu tinha feito convite pra ela. Mostrei a proposta. Falei, olha, eu tô fazendo uma parada de stream. Eu quero montar computadores na minha casa para receber pessoas que fazem stream, e eu não tenho ninguém para tomar conta disso, né? Não tenho ninguém em mente para fazer acontecer. Tem o Max, né? Mas ele não mora, ele não tem disponibilidade de morar na Casa Maromba. Ele é uma pessoa que vai lá esporadicamente para treinar. Tá lá quase todos os dias, mas o objetivo dele é treinar. E ele tá ajudando os meninos, né? Os cholas. E eu quero uma pessoa realmente para vestir a camisa stream, vestir, trazer uma galera do streamer, trazer uma galera do game para Casa Maromba. E ela topou. Eu falei, nossa, porque eu vi que ela morava em São Paulo, vi que ela morava sozinha. E eu fiz o convite pra ela, e ela aceitou. Só que eu me deparei, mano, fiquei muito surpreso. Falei, mano, ela é trans? Como assim? E eu fiz algumas perguntas pra ela, né? Eu não tenho nenhum preconceito, não tenho nada contra se você é homossexual, heterossexual, se você é trans, se você trai, se você... Não muda nada na minha vida, fala. Pra mim, eu sou hétero, eu gosto de mulher, gosto de mulher magrela, e é um gosto meu. Não é porque... É um gosto meu que eu tenho que todas as pessoas aceitarem. Não é porque você tem o gosto seu que todas as pessoas têm que aceitarem. Tem pessoas que não gostam, pessoas gostam. E eu fiz algumas perguntas pra ela, fellas. E vamos ver o que ela perguntou. Vamos ver o que ela disse. Ela trabalha com streamer. Ela vive de stream. E ela tá começando. E eu vou dar uma oportunidade pra ela começar a... realmente a mudar a vida dela, porque ela tem poucos inscritos, tem alguns inscritos, ela tá começando a vida dela, tá começando, ela falou que tá morando numa casa, tá tendo muitos gastos, não tá conseguindo se manter, e ela viu isso uma oportunidade pra ela também introduzir, né, mais seguidores, mais inscritos na vida dela. Pega a visão na entrevista, eu fiz algumas perguntas pra ela, ela vai responder. Deixe no final desse vídeo sua opinião, o que que você acha? Lembrando que a Casa Maromba, desde o início, desde a criação, desde quando eu falei, mano, vou montar uma Casa Maromba, vai ter o lado stream, vai ter pessoas que jogam. O que foi introduzido depois da Casa Maromba foi o DJ de funk, que eu vou fazer um estúdio de funk. Isso não tava proposto no início da casa, mas... O lado stream, o lado game, não é modinha. Desde o início, desde a propagação, eu vou fazer a Casa Maromba. Eu falei, a Casa Maromba vai ter pessoas que jogam game. E quem sabe ela será a primeira moradora da Casa Maromba a trazer o lado game, a trazer o stream pra casa. O que vocês acham? Deixa nos comentários, fideliza no comentário. Tem Toguro, tem like ainda. Estamos na busca de pessoas que querem evoluir, que querem trazer um conteúdo legal pra vocês. E se você tem uma menina, tô em busca de uma mulher que treina, que tem o shape, gatinha, que quer produzir, que quer fazer acontecer, que faz, que buga, que tá, tem sangue no olho, mostra o vídeo pra ela, fala, ó, é uma oportunidade pra você. Fideliza, a Casa Maromba tá sendo feita em São Paulo. A sede dela é em São Paulo. Você teoricamente teria que mudar da sua região pra cá, mas o público de lá vai se renovar. Eu ouvi os conselhos de vocês e vai acontecer. Tamo junto, fideliza. E é nóis, fãs. Veja a entrevista, que eu fiz algumas perguntas pra ela. Ela tá subindo no drive.
tô em Ohio, logo menos eu tô de volta pro Brasil, não vejo a hora de voltar pro Brasil. Muita correria no Brasil, muita coisa boa e muito compromisso. Muito investimento tá tendo do meu bolso, somente no meu bolso, e graças a vocês isso tá acontecendo, graças aos meus patrocínios isso tá acontecendo, graças à AdSense dos vídeos que vocês assistem, graças às compras que vocês fazem no YouTube, no meu site de roupas, com o cupom GRINGA. Esse cupom vai ser válido por 2 meses, onde te dá um desconto, te dá a possibilidade de você fazer uma viagem com o Toguro ou para Miami, para Nova York, para os dois ao mesmo tempo. Eu vou correr atrás do seu visto, vou fazer acontecer, vou te trazer para cá e nós vamos bugar. Tamo junto, independente de onde você esteja, território Brasil, se você comprar com o cupom GRINGA, você vai estar concorrendo a uma viagem com o Toguro. Nesse ano ainda, eu não sei como é que vai ser seu visto, se você já tem, se você não tem, não vamos correr atrás. Fideliza cupom GRINGA no meu site, tamo junto e é nóis. E aí, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Sayuri Matar, sim, realmente meu nome é Sayuri, antes que vocês perguntem. Eu tenho 22 anos, eu namoro há 9 meses, e o que eu faço atualmente da minha vida é ser streamer e youtuber. Já tenho o meu canal, se vocês pesquisarem Sayuri Matar, vai encontrar, mas o que eu mais faço todos os dias é stream de LOL ou qualquer outro jogo que vocês pedirem. Geralmente eu tô fazendo o dia inteiro de stream de LOL. E sim, eu sou trans, como vocês viram no título. E assim, gente, eu não quero ser tratada como uma mulher cisgênera, que é uma mulher biológica. Eu não quero ser tratada como uma, porque eu não sou uma mulher biológica. Então, fiquem tranquilos, vocês não precisam me enxergar como uma mulher biológica, porque eu não sou uma mulher biológica e eu não quero ser tratada como uma coisa que eu não sou. Eu sou uma mulher trans, então podem me enxergar como uma mulher trans, me tratar como uma mulher trans. E é isso, vai do discernimento de cada um, tá bom? E a minha relação com a minha família sobre isso é que é totalmente de boa, a minha família inteira me aceita, só que no começo foi meio difícil. Porém, é isso, né, gente? É um baque, né, quando você conta alguma coisa assim. Porque é uma mudança completamente radical, né, na sua vida e na vida da sua família. Porém, hoje em dia, me dá super bem com meu pai, principalmente. Só que eu não tive a oportunidade de contar pra minha mãe, porque ela faleceu de câncer. Só que eu não quero entrar no assunto agora, porque eu não quero fazer um vídeo depressivo e contando minhas tristezas. Quem sabe um dia eu conte pra vocês no canal, porém não agora. Enfim, se eu treino, eu não treino. Eu voltei a treinar hoje e eu treinava antigamente, porém eu me deixei ser vencida pela tristeza e acabei largando a academia, acabei largando principalmente o aeróbico, porque eu era viciada em aeróbico, gente. Mas eu voltei hoje e o incrível, gente, é que eu voltei hoje pra academia e simplesmente veio essa oportunidade de entrar na casa maromba. Então, tipo, pra mim, eu não tô acreditando ainda e por dentro eu estou surtando. Porque, gente, é a casa maromba, é o Toguro. Enfim. Eu conheci o Toguro num vídeo que viralizou quando ele tava no carnaval com a ex dele. E ele estava falando, ela tava brigando com ele porque ele tava pegando outras mulheres, alguma coisa assim. Foi lá quando eu ouvi a primeira vez do Toguro, sobre o Toguro. E também eu assisto todos os vídeos do Toguro e da Casa Maromba com o meu namorado. Então, a gente vê todo dia você, tá? Enfim, lembrando que eu vi que ultimamente aconteceu o caso ali da menina que desistiu de entrar na casa por causa do meu namorado. Isso não vai acontecer comigo, tá, gente? Eu e o meu namorado tem as coisas muito bem explicadas e ele me apoia muito com essa nova oportunidade. Então não vai ser um empecilho. E eu espero também que eu traga novas vivências pra vocês. Informações, nada muito difícil. Eu também não quero me basear no fato de eu ser trans, tá? Porque meu trabalho é fazer live de jogos e vídeos para o YouTube. Então, tipo, o meu foco não vai ser esse, tá, gente? Vai ser mais jogos. E com certeza eu aceito entrar na Casa Maromba. Com certeza. Porque é a oportunidade da minha vida.
E quando a gente. Eu já deixei passar algumas oportunidades e é óbvio que eu não vou deixar dessa vez. Então, com certeza eu quero entrar na Casa Maromba e eu aceito. Se eles me receberem de braços abertos, eu estou lá. O que eu acho que vai ser mais difícil na casa. Olha, por mim, eu sou muito boa de lidar com as pessoas. Então, eu tenho medo de como elas vão lidar comigo. Porque. Não sei, né, gente? A gente nunca sabe. Porém, por mim, acho que eu. Sei lá, não vejo, entendeu? Eu também não quero ver uma dificuldade. Eu quero chegar lá e se tiver alguma dificuldade, eu quero resolver conversando. E só isso, entendeu? Acho que só. Uma coisa que pode ser que seja difícil é eu me entomar, né? Porque somos completamente diferentes. Então, não sei. Vamos ver, né? As coisas acontecem. E o que eu tenho. O que eu espero da casa é coisas boas e eu tenho certeza que vai ter muita coisa boa. Então, é isso. E o que vai ser mais legal para mim, com certeza, é a oportunidade que eu tô tendo de mudar a minha vida, né? Porque como uma mulher trans, a minha vida é muito difícil, mas a vida de todo mundo é difícil, né, gente? Cada um com a sua dificuldade. Conhecer outros tipos de pessoas, né? Pessoas que são focadas no nos esportes, no treino. Acho que vai ser bom. E eles também vão. Vai ser bom para eles também, porque eles vão aprender a conviver com uma pessoa diferente. Tá bom? E é isso, o meu sonho é esse, é mudar de vida, é conseguir os meus sonhos, que são mudar de vida, e são fazer dar certo, sei lá, sabe? Fazer dar certo a minha live, fazer dar certo o meu YouTube, conseguir me bancar, conseguir sentar e falar assim, mano, eu. Sou foda, eu consegui. E todo mundo que falava que eu não ia conseguir fazer nada por ser trans, eu consegui, eu tô aqui, tô aproveitando uma oportunidade. E é isso. É isso. Eu quero calar a boca das pessoas que no começo me desanimaram falando que eu não ia ser nada. Eu poder. Nem preciso falar, sabe? Poder olhar pra pessoa e falar assim, cara, você tá vendo que eu me tornei alguma coisa? Sabe, eu consegui os meus sonhos. Acho que é o meu maior sonho é esse. Falei demais, né, gente? Mas é isso. Espero que eu entre na casa, ok? Beijo. Gente, esqueci de responder se meu cabelo é natural ou não. E sim, meu cabelo é natural. Porém, nem sempre ele tá tão arrumadinho assim. Então, se preparem.